fazes tu? Puto, é para dar ratada, é para dar ratada. Manda pitar a terceira para ratar ao mesmo tempo que a terceira. Olha, eu posso fazer vantagem de 3. Puto, eu dou a partida. Vai para o meio! Vai para o meio! Vai para o meio! Anda lá! Anda lá! Eu baixo uma! Não! Ready, steady, go! Ok, estou pronto! What the fuck?